Pessoal, tudo bem com vocês? Vamos começar mais uma aula da disciplina de biossegurança. O tema da nossa aula hoje é estrutura e organização no laboratório. É uma aula tranquila, é uma aula curtinha, então vamos focar em responder as questões e aprender com ela, ok? Os aspectos de biossegurança que devem ser incorporados ao projeto de laboratório, eles têm por objetivo minimizar os efeitos nocivos que possam vir com a inadequação desse tipo de construção e que possam então influenciar o ser humano, o meio ambiente e ainda até a credibilidade da pesquisa laboratorial. E grande parte dos problemas são detectados exatamente, que são detectados na fase de execução do projeto. Eles poderiam ter sido evitados se fossem tomados certos cuidados no momento em que o projeto estava sendo elaborado, né, na concepção do projeto. E essa é uma etapa muito importante, porque na concepção do projeto é que se planeja a edificação no papel. E é nesse momento que todos os detalhes devem estar bem estruturados, para que não venha ter problemas futuros na execução desse projeto. Então, por isso que todos os dados têm que ser coletados e levado em consideração quando estiver produzindo, né, esse trabalho. E qualquer lacuna que permaneça no projeto pode ser levada para a execução da obra. E isso faz com que improvisos sejam feitos, e geralmente eles vão resultar em pontos vulneráveis à ocorrência de erros. Então é muito mais fácil, né, ocorrer algum erro quando tem um erro no projeto, no papel, tá? Então, aqui nessa tabela, como vocês podem observar, a origem dos problemas nas construções civis são principalmente por erros no projeto. 60% dos casos em que aparecem problemas na construção, na execução do projeto, são referentes ao projeto, né, no papel. Seria a planta, né? Depois nós temos a construção propriamente dita, os equipamentos e outros. E a edificação mal concebida pode trazer também doenças ocupacionais, possam prejudicar a saúde desses trabalhadores. Então, é importante buscar um produto final que preserve o meio ambiente, que preserve a credibilidade da pesquisa, dos resultados e, principalmente, a saúde do trabalhador. A biossegurança no contexto dos projetos de engenharia. Então, sob o ponto de vista dos projetos de ambientes laboratoriais, nós devemos considerar alguns pontos, né? Primeiramente, analisar o micro-organismo que será manipulado no laboratório ou no biotério com relação ao nível de risco que ele provoca, antes da elaboração das plantas de arquitetura, a fim de verificar em qual nível de biossegurança as salas precisam estar. Então, no primeiro momento, vai analisar, né, o micro-organismo que vai ser manipulado nessa instalação, para poder, então, planejar o nível de biossegurança para essas salas, né? Elaborar o mapeamento de risco. Então, a gente já teve essa aula, né, onde vocês estudaram o que é o mapa de risco, qual que é o objetivo, né, pelo qual ele é elaborado. Então, a fim de que esses espaços de trabalho, onde se manipulam os micro-organismos de níveis mais elevados, permaneçam em setores resguardados e em pavimentos baixos, né? Então, devidamente identificado, né, onde vai estar sendo trabalhado esses micro-organismos. É importante também verificar e quantificar o número de pessoas que vão trabalhar nesse ambiente e quais os tipos de animais que serão utilizados nas pesquisas, antes então de dimensionar o laboratório e os biotérios desse prédio. Observar o impacto que o novo laboratório
pode causar em seu entorno. Isso também é muito importante, porque a sua localização não deve prejudicar outras atividades que existam na vizinhança, certo? Estudar também os fluxos de acesso, de pessoas, né? No caso de acontecer um incêndio, então as pessoas, né, serem direcionadas para saídas de emergência, também, né, a proximidade de carros de bombeiro, tudo isso é importante ser averiguado. Seguir as normas de biossegurança, né, isso é meio óbvio, sabendo que foram, em princípio, elaboradas no, com o intuito de normalizar os laboratórios em que se manipulam transgênicos e que posteriormente foram estendidas para outros laboratórios de análises clínicas, para os biotérios, né? Então, nós temos as normas de biossegurança para todos os tipos de laboratório que existem hoje. Que mais? Dimensionar os espaços de forma racional, né? Visando, então, evitar um gasto, né, exagerado e também para controlar uma possível contaminação, né? Então, isso para evitar o gasto e a contaminação. Ainda projetar os espaços técnicos verticais e horizontais para permitir a passagem dos principais dutos de infraestrutura, né? E esse procedimento ele vai auxiliar também na manutenção, pois ele propicia que o reparo seja executado de forma mais rápida, né? Quando esses espaços são bem estruturados e em grande parte no exterior do laboratório. Isso é importante também. Também conceber a estrutura dessa edificação atentando para o tipo de uso, né? Então, o que precisa ter nesse local em relação aos equipamentos, ao peso desses equipamentos, espaço que eles vão ocupar, tudo isso é importante verificar. E verificar, no caso de projetos de instalações complementares, as necessidades reais de cada equipamento, inclusive investigar as exigências quanto ao tratamento do esgoto, carga elétrica, gases, entre outros. Então, eu preciso saber o tipo de resíduo que vai ser produzido, qual que é a voltagem, né, os gases que são produzidos, qual que é o destino que vai dar para esses, né, produtos, né, esses resíduos. E tem outra questão também aqui que é muito interessante, que a gente já falou, mapeamento de risco, que é sobre os questionários que são aplicados aos técnicos e pesquisadores, a fim, então, de investigar quais são as reais necessidades desses profissionais, né, e elaborar o levantamento de dados, com o objetivo de garantir que o fluxo de trabalho seja obedecido, a execução de todas as tarefas sejam realizadas nos locais adequados, os equipamentos sejam corretamente utilizados e, por último, que os sistemas de infraestrutura cujos equipamentos subordinados não possam parar, eles estejam ligados à instalação elétrica de emergência do gerador, né? Então, assim, teve uma queda de energia, né? Não precisa se preocupar no momento, porque existe um gerador que vai então suprir numa situação emergencial. Para o desenvolvimento de projetos de laboratórios, é fundamental a participação de profissionais multidisciplinares, experientes e que a compatibilização de todos esses projetos seja feita antes da construção. Então, existe um conjunto de itens que vão compor o projeto executivo. Tá? Quais são eles? O projeto de arquitetura, ar-condicionado e exaustão, estrutura, instalação hidráulica, elétrica, de esgoto, de águas pluviais, incêndios, lógica, gases, especificação dos materiais, para-raios, planilha de custos e cronograma físico-financeiro. Perceba quantos detalhes, quantos itens são necessários observar, né, elaborar projeto. Para tudo isso
Está tudo redondinho, né, tudo finalizado antes de dar início à construção, né? Então não é tão simples quanto possa parecer. E aqui por último, eu sei que essa tabela não ficou muito visível, mas eu acredito que no computador de vocês vai estar melhor. Nós temos os requisitos recomendados ou obrigatórios para as áreas físicas e instalações de laboratórios biomédicos. Então, na letra R são os recomendados, são os obrigatórios. Então, aqui está relacionando com o nível de biossegurança, né? Então, nós temos aqui, vamos usar um exemplo: janelas vedadas e inquebráveis. O nível de biossegurança 1 é recomendado. Já nos outros níveis, né? 2, 3 e 4 é obrigatório, e assim por diante, né? Áreas separadas para roupas e sapatos, aqui no final desse quadro, dessa tabela. Então, no nível de biossegurança 1 e 2, é recomendado que exista essa área separada. Já no 3 e 4, é obrigatório. Então, tem alguns pontos que devem ser seguidos nessas instalações. Né, existem essas tabelas para facilitar, né, para direcionar, para que tudo funcione da melhor maneira possível. Pessoal, essa é a nossa aula de hoje. Como eu falei para vocês, é uma aula breve, mas eu espero que vocês possam ter entendido, tá? Agora eu peço que vocês se direcionem para o fórum para responder as questões, tá? Eu vou estar disponível auxiliando vocês e corrigindo as respostas, tá bem? Muito obrigada, até a próxima!